A questão-chave é a eficiência e a qualidade da urbanização. Você precisa ter boa qualidade no desenho urbano, você precisa ter também desenhos financeiros certos para o desenvolvimento urbano, você precisa, além disso, ter também boa legislação urbana. Então, esses três pilares, a ONU Habitat e a ONU em geral, estão acompanhando os governos nacionais quanto locais para revisitar, para atualizar, segundo os critérios da nova agenda urbana. E também o que é essencial é a participação cidadã. Você não pode concebir, mais uma vez, a implementação da nova agenda urbana sem a integração das comunidades nos bairros. A gente tem sido muito procurado por prefeituras, né, do Brasil inteiro para trabalhar em workshops, oficinas, palestras ou mesmo no planejamento estratégico local, de como refletir nesse planejamento local os princípios da nova agenda urbana e do ODS-11. As pessoas precisam estar conscientes do processo e a forma mais eficiente é promovendo espaços em que gente qualificada, né, que detenha a informação, possa transmiti-la de uma forma acessível. Só com muita transparência sobre o que vai ser feito da política pública, com muita transparência sobre a execução dos gastos, né, com muito controle social da população sobre o uso desse recurso, é que a gente pode ter efetividade nas políticas públicas e na construção de uma sociedade melhor.